Chaminha Sony já tá aí. Tá me chaminhando na porta. Bem num buraquinho ali no cantinho da porta. Na casa do meu irmão. Aí eu botei a caixa. Estão entrando. Interessante aí, ó. Ei, Nath. Oi. Sabia que a canha só cresce se limpar ela? É, eu sei. Não sei se tá dando pra ver direito.